Indivíduos encontraram, indivíduos estigmatizados, por isso tudo que já foi falado, por suas diferenças, por seu comportamento, ou seja, lá pelo que for, começou esse trabalho nesse encontro, de indivíduos que se sentiam estigmatizados dentro de um mesmo espaço e que resolveram lutar pelo resgate de suas próprias imagens, pelo resgate emocional, pelas suas ideias, pelo direito à existência enquanto indivíduos. Mas o barato desse encontro é que as pessoas encontram cumplicidade de ideias. A pessoa realiza um lado seu da utopia, então você vê que você não era sozinho no mundo. A gente faz uma avaliação do desempenho do grupo Balão Mágico, que não é grupo não, que é uma coisa chamada Balão Mágico. Então, já resgatando esse rótulo que todo mundo conhece e aproveitando essa oportunidade que nunca foi tida, né, nem nessa universidade, nem fora, porque os rótulos são criados e são utilizados por causa disso, para que seja evitado o microfone na mão de alguém que tem alguma coisa assim para falar. Organizar o Quinto Império é a nossa oportunidade, a oportunidade da raça escolhida, mesmo que para isso tenhamos que exterminar o resto do que existe. Desde que você acabou com os subseres, nós não temos mais nada para nos divertir. Tudo se tornou um tédio. Meu imperador, tenho péssimas notícias. Não somos os únicos sobreviventes da guerra. Subseres saiyajins! Nós destruímos toda a humanidade! Nem todos. Mas, como eles conseguem resistir lá fora? Meu senhor, eles se alimentam de baratas. Descobri uma forma de destruir os subseres. Destruindo sua comida, lógico. Mas as baratas existem desde que... Desde que... Temos jeito de resolver isso? Sim. A máquina do tempo. Traga-me a cobaia imediatamente. Sim, senhor. Buscaria. Não ria, cretina! O que foi que você deu pra ela? Faz parte do processo, senhor. Ela está se preparando para ir para 1900... Tá ótimo. 1986. Onde poderá pegar um pouco para destruir as baratas? Todo mundo parado. Fazer outro opcional. Aí vai, continua. Vocês podem indicar o lugar, vamos sentar ali, alguma coisa assim, né? Vira. Repórter Juvenal Carneiro, nos estúdios da 107.5 FM Mono, Rádio Descarga, integrante do movimento de Rádio Vive. Estamos agora percorrendo as ruas de Vitória.
a democracia? Sarney, onde está a democracia? Dá uma rodada, calma. Calma. Mário! Chega aqui, consola! Consola ele! Onde foi parar o Zé? Ai, não gostei desse off, não. Vamos gravar de novo, gente. Grava de novo, cara. É. No momento em que a universidade passa por um processo democrático, é questionada a sua autonomia com relação a TX 107.3, a Rádio TX 107.3, um projeto de pesquisa do curso de comunicação social assumido pela Universidade Federal do Espírito Santo. Assumida pelo curso de comunicação social e pela UFES como um projeto de pesquisa, leva os seus idealizadores Hernandes Anon e Zoca Kraminati a deporem na Polícia Federal. Chega que nova versão é dada. A Polícia Federal deu nova versão falando que falaria sobre os arrombamentos da universidade. A Polícia Federal ter ido à universidade para atender a clientela com o intuito de fechar uma rádio que estava funcionando, que à primeira vista para, foi passada pela Polícia Federal, que era uma rádio clandestina, e na verdade não era. Do ponto de vista legal, é clandestina. Agora, esse caso da rádio em si, como é que está se desenvolvendo o clientela da Polícia Federal? Aqui na Polícia Federal não está se desenvolvendo nada. Nós recebemos um ofício, no dia que o pessoal do Dentel foi, recebemos um ofício pedindo o apoio da Polícia Federal para acompanhar os funcionários do Dentel até a universidade. O problema é único e exclusivamente entre Dentel e universidade. O problema da rádio. E a Polícia Federal não tem nada a ver com tem isso. Tem diferença, Desliga, tá vendo o que tá acontecendo? Você está me machucando. Tá colocando a mão em mim. Isso você não pode. Fechando a porta, né? Sem comunicação alguma, né? Tá bom. Estamos aqui em frente à biblioteca, o nosso amigo Zocrinha, que vai dar um parecer com relação à atitude da Polícia Federal e a Dentel hoje aqui na UFS, essa invasão. Zocrinha, dá o toque pra galera aí. Bom, queria falar aí pro pessoal que a Rádio Livre está sendo desenvolvida um projeto de alunos, né, dentro de uma disciplina, e ela tem por objetivo se tornar uma utilidade pública, um serviço de utilidade pública, não só isso de informar, ter um canal aberto, realmente livre, uma rádio livre, onde as pessoas possam chegar aqui, mandar os seus recados, a comunidade está sendo atingida, usar esse veículo de comunicação, né, porque a gente sabe que os meios de comunicação hoje em dia é monopólio, né? É, pode crer, tem mais aqui. Língua na língua, mão naquilo, aquilo na mão e TX no ouvido com aquilo naquilo. Ortodoxia? O último anjo já bateu asas e voa há muito tempo. Aqui é o inferno. Vamos queimar. O mundo arde e nos chama, nos clama, nos bate na cara e cospe em cima.
vamos reagir. A primeira onda é a mão na massa. A segunda onda é a mão na máquina. A terceira onda é com a mão nos botões. Vamos apertar os botões antes de desabrocharem, que eles também dão onda. Livre do movimento brasileiro vai ser, vai ter que ser retirada. Corre o risco do Dentel novamente vir aqui e levar os equipamentos? Corre o risco, é. O Dentel agora ele acha que chegou o momento máximo de conciliação. Eu e a Gleici somos, estamos fazendo o papel de intermediários dessa negociação para que nenhuma das duas partes tenha prejuízos, que não é do interesse nosso. Esse papel de requerimento para a rádio, para essa rádio oficial, e a gente acha que a Rádio Livre provocou tudo isso. A Rádio Livre é que provocou o momento ideal para que a gente consiga, junto à reitoria, essa, que ela tenha um empenho na concessão de um canal de rádio para a gente. Porque se a reitoria gestionar junto aos ministérios e apoiar a gente, não ser uma iniciativa isolada do departamento dos alunos, a gente consegue isso em tempo curto. O que eles alegam é o seguinte, que a universidade tem possibilidade de conseguir uma rádio, e eu acho que esse trabalho que foi feito, essa pesquisa, e essa rádio livre que foi colocada aqui, acordou a universidade, e a partir de agora, não é só o curso de comunicação, os professores e o chefe do departamento do curso de comunicação que estão interessados nessa rádio, mas isso abriu um debate para toda a universidade. Rádio Comunitária, reforma agrária no ar. Isso aqui, ó, ao vivo no estúdio, essa é a nossa última transmissão. E se você, ouvinte, quiser gravar, é um momento histórico, né, que você vai, você está ouvindo e presenciando. Eu acho que está traçada a prioridade. Todo mundo tá, acho que nós estamos várias pessoas assistindo aqui hoje. A prioridade está traçada, que é para o canal a concessão normal, né? Nós esperamos então, que a cidade deixe a rádio funcionando na universidade. Não, não, esse é um compromisso que ele. A cidade deixa a cidade. Uhum. Tá travando primeiro. Rádio Livre já. Mas para uma visão assim tão trágica da realidade, não há futuro! O vídeo é uma linguagem, uma estruturação muito importante para o nosso cérebro, para a nossa época. O cinema, ele é a somatória de uma série de manifestações artísticas. O vídeo não pode essa regra, ele também vai ser uma somatória de uma série de manifestações artísticas. Mas ele é muito, como você colocou, é uma coisa muito recente. Então a gente não tem condição de aprofundar. Não, o L, aí depois que começa a gravação, tá piscando. Eu tô achando estranho. O L, que indica iluminação, apareceu. O L tá acendido? O L acendido e o T tá aceso. Pois é, e tá gravando. Precariedade é o instrumento de trabalho.
dessa demonstração experimental das possibilidades do vídeo como eletrodoméstico. E o vídeo, a câmera, né? O receptor, a televisão, compõe nosso sistema de baixa definição. É uma proposta de estímulo visual, né? Sensação, para compor aí uma imagem a ser definida. Esse filme foi decomposto em fragmentos. Caberá a vocês definir o todo. Ou nada. Seu Silva! Tô gravando. Tá gravando? A gente tá aqui com o seu Silva, que é o seu presidente do Centro do Movimento Comunitário de São Pedro. A gente tá fazendo esse vídeo de ação, cujo objetivo é fazer os levantamentos dos bairros e pra gente começar aqui com São Pedro, que inclusive uma proposta é fazer uma oficina de vídeo aqui. A gente está querendo que o senhor fale assim, dos problemas que o bairro está apresentando, o tipo de coisa que vocês estão trabalhando, com que tipo de mecanismo, que tipo de órgãos vocês estão trabalhando os conflitos que estão aparecendo. A gente soube, por exemplo, que essa rua, né, tem um sério problema, que é a rua do senhor. Uma senhora na outra rua do senhor tem umas coisas. A gente gostaria que você centralizasse os problemas, desse um toque em geral, um apanhado geral, e falasse para a gente assim, mais ou menos. Estamos lá com 6 ofícios ao secretário de Serviços Urbanos, secretário de Obras, para restaurar a nossa pracinha de esportes que nós temos, apesar de ser mínima. Existe do Centro Comunitário, do Movimento Comunitário, uma predisposição a absorver algum tipo de pesquisa hoje no bairro, assim como, por exemplo, nós estamos propondo para realizar aqui em São Pedro, essa experiência que a gente está fazendo aqui com o vídeo. A gente gostaria que vocês, por exemplo, do bairro, soubessem. Isso é um instrumento muito importante, isso é um progresso, um avanço, na medida que proporciona para vocês mostrar as coisas de outra forma. O nosso objetivo é esse, é nosso conflito de trabalho. É que quando vocês começam a utilizar esse tipo de equipamento, vai conseguir fazer as leis de casa de vocês com outra esfera, de outra forma. Que não seja a forma simplesmente discursiva, de falar, tipo comício, político, esse tipo de coisa. A gente gostaria que vocês assimilassem essa proposta ali no prático. Por exemplo, vocês mesmos fazendo uma piscina de vídeo, vocês mesmos filmarem os problemas de vocês. A gente está fazendo essa semana ali no Centro Cultural Carmelo, não sei se vocês conhecem, próximo ao rodoviário, que é a prisão. Lá tem uma sala que abre toda a comunidade que tem um equipamento de vídeo, que é um vídeo, uma espécie de televisão. Só que não é televisão, é TV Globo, é uma televisão que não tem dono. Entendeu? Bom, vocês podem ver, vocês assistem muita televisão, todo mundo assiste televisão, né? Mas todo mundo só recebe a imagem, só recebe as coisas, ninguém nunca produz, nunca emite a sua própria mensagem. Como é que é o nome da senhora mesmo? Maria Leda dos Santos. A gente está querendo fazer quinta-feira, tipo 7, uma reunião no Centro Comunitário com todo mundo para fazer um vídeo aqui em São Pedro. Um trabalho assim, fazer o levantamento todo do bairro, com todos os moradores, formar equipe com os moradores. Inclusive os moradores vêm filmarem o que eles, por exemplo, a senhora aponta um problema ali, a senhora mesmo vai filmar com seus próprios olhos da câmera. Então a gente 7:30 de quinta-feira está marcando ali no Centro Comunitário, vamos na casa do seu Silvio agora para confirmar com ele, mas de qualquer forma está marcado. Thank you.
daí. Bom, são 17 horas e 40 minutos. Nós estamos aqui no bairro São Pedro 3, localizado na rua São Vicente. Nós estamos fazendo uma entrevista sobre a urbanização do bairro São Pedro 3. 26 de 9 de 87 de setembro. Como é seu nome? Júlio. Como é o nome do senhor? Sebastião Gomes. Sandra, como é o nome dessa rua aqui? Eu não sei não, porque ela saiu agora, essa rua, né? Ela saiu agora. O problema que ficou é que eles queriam tirar aquele barraco, e eles que tiraram aqui e levar lá para o Santo André. Chegou lá, o povo não deixaram, o rapaz voltou, botou o barraco de novo lá, e o outro tirou o dele, já aterraram ontem e vai fazer no mesmo lugar. E a vala está aí, como vocês estão vendo, a água podre ali, ao redor da minha casa, na frente e aqui. Todo dia eu peço a eles para vir fechar essa vala, eles não vêm fechar, só quando tiver galeria. Aqui na escola Tancredo Neves, a gente pode observar que está aproximadamente uns 40 centímetros, 50, mais baixo do que o nível do aterro. Você estuda aqui, garoto? Não, eu estou no Francisco Lacerda Guiar. E você, estuda onde? Aqui. O que você está achando da escola ficar abaixo assim? Está ficando bom ou ruim? Ruim. O que você queria que o prefeito fizesse? Me passasse rua aqui. Vai passar uma rua aqui também? Eu preciso, minha gente, que cada uma das mulheres de São Pedro, cada um dos homens de São Pedro, vejam que daqui para frente os campos ficarão diferentes. Parabéns para todos vocês! Parabéns, distribuição de balas públicas, a distribuição de balas para as crianças e o show que vai ser distribuído daqui a 10 minutinhos. Agora, até eu acho, do meu ponto de vista, um pouco difícil é o Odebrecht desfazer o cacapim, já tá pronto. O que eles acham que tá amarrando a obra é o pessoal que tá morando dentro da galeria. O problema também é sobre a galeria. Minha barraca tá lá até hoje, sem levantar, correndo risco de entrar quando chove, todo mundo sabe. Eles estão querendo que eu tire o barraco para passar a galeria. Uma obra, uma casa de laje, igual está respeitando lá. Então, esse projeto pode ser mudado. E é isso aí. Os engenheiros da Depref são agressores, eles agridem. Eles não respeitam, porque eles enxergam em nós como se nós fôssemos apenas invasores. E por que não dizer que a direção da prefeitura também enxerga em nós invasores? Para São Pedro, é uma coisa que... Eu vou falar, no prédio não existe, que é o mendigo que vai de São Pedro. Acho que nós temos de unir mais e fazer uma passeata exatamente lá para resolver isso.
junta mulher, criança, homem, vamos lá apertar ele, porque se não for, não vai acontecer isso. E o dia que for, chama a televisão, chama tudo para ir junto. Hoje nós estamos aqui reunidos com os moradores do São Pedro, né, do Grande São Pedro, para receber a secretária de Meio Ambiente, para ver a questão do dique que está sendo escavado, começando aqui pelo Santo André, o ponto que a gente está é no Santo André, onde a máquina está escavando, né, o dique, separando as famílias do bairro do mangue, né, onde a gente não vai poder ter acesso ao outro lado. Então, acho que está o momento de a gente mostrar para eles que a gente está sem necessidade, né, a gente está precisando que esse dique seja alterado lá depois do último barraco, para não ser prejudicado. Eu estou aqui hoje juntamente com meus companheiros, né, para nós resolvermos o problema desse dique, que o qual vem nos prejudicando, né? Inclusive, aonde o dique quer passar, vai atingir 300 famílias. Vai ele passar por trás do último barraco, ou se não, não haver dique. Porque nós não vamos aceitar que os nossos sofridos companheiros ficam derrotados nesse ponto. Então, são essas minhas palavras. Aí, é A gente está querendo fazer o levantamento também socioeconômico das pessoas, o relacionamento afetivo delas com os vizinhos, né? Como é que vocês estão se dando com os vizinhos, estão trabalhando com os vizinhos, o relacionamento, como é que está a rua de vocês, se está legal. Isso é uma humilhação da fila da carne. Isso daí está sendo maravilhoso. De graça. Por exemplo, a gente está na São Pedro, onde apresentando um vídeo, né, de ação, de assistir isso aqui, da gente sair, né, o vídeo, o equipamento aqui, a ação é essa que está realizando. Né? Mostrar para as pessoas como é fácil manusear o equipamento doméstico, né? E ela tem um poder muito grande, uma força muito grande, por exemplo, de você ir até o prefeito, reivindicar ou trazer até aqui, filmar, reivindicar e mostrar para a comunidade. Thank you.
vou entrevistar com esse meu senhor. A comunidade reclama muito dos problemas que a pedreira traz, né? Que é pó, barulho e trepidação com as explosões. Sim, mas se alguma pessoa desse planeta, Terra, o que o senhor acha uma pedreira praticamente dentro do bairro de Santo Antônio? A pedreira estava aqui há 30 anos, né? Não tinha ninguém por aqui. Para falar sobre a exposição, eu fico imaginando. Bom, é o barulho urbano, é Babel cotidiano, não sei. Mas tudo começou com o Lando. Com o Lando querendo falar assim: vamos fazer uma performance, vamos fazer um trabalho, vamos mudar, vamos, sei lá, inverter aquele espaço universitário, careta, velho, cansado. Tá, aí chamou quem? Hélio Coelho, chamou Zupo. Alô, alô. Estamos querendo fazer uma coisa diferente? Não, diferente nada. Todo mundo já fez isso, claro. Mas nós não fizemos ainda. Então, aí, assim... Mas é tudo preto, Lando. Tá preto? É. Mas é do preto mesmo, no escuro. A galeria geralmente é branca, a paredinha é branca. Tudo branquinho, bonitinho. E eu resolvi mudar. Falei, então a gente joga preto. Trabalhar com preto. Preto é o quê? Penumbra. Vou trabalhar com sujeira. Então, nada melhor do que saco de lixo, ratos e um painel sobre a cidade. Que, de repente, pode ser tudo, sei lá... A zoeira, a zona, o barulho, cor, movimento, gesto, tudo misturado. Botar pintura no espaço cênico e acabou, sabe? É normal, é simples, é fazer tudo isso. É uma bagunça, é uma loucura.
Numa tentativa de promover uma discussão séria sobre drogas, os alunos da universidade se reuniram hoje no IC3 para discutir o tema maconha. A reunião contou com a participação de professores, alunos, artistas e advogados capixabas. Você faz um trabalhinho de EBR, né, para o que é drogas, e a gente vê a prática da reitoria, né? No ano passado, chamou a Polícia Federal para invadir o campus, prender estudantes que estavam pichando, estudantes que supostamente estariam se drogando, né, fumando maconha e tal. Que tratamento que a universidade dá a esse tipo de coisa, essa questão, né? Assim, que a gente não vai ter, aí a gente já questiona até a própria autonomia da universidade em a gente, enquanto estudante, poder se reunir e fazer um debate, né, sobre a maconha. E a gente também não pode deixar de falar aqui, de omitir, a questão da prisão de um amigo nosso, né, que foi preso aqui dentro da universidade, portando alguma quantidade de maconha. Meu nome é Sueli. Eu faço parte da diretoria do Centro Acadêmico Livre de História e dentro de várias programações de avaliação de curso, avaliação de vida, avaliação de história, você promover um tipo de debate desse, que vai ser uma grande contribuição na Constituinte, que é um dos temas muito polêmicos, né, na atual conjuntura do Brasil, quando se vai para as ruas e se festeja Copa do Mundo e tem pessoas presas, massacradas porque fumaram maconha. Hoje, nos dias que eu tenho divulgado esse debate, eu tenho sentido o estigma de professores da Universidade da UFES quando dizem que leite sim, leite na Constituinte e não maconha, que é um tema irrelevante, porque é droga, não sabendo eles, ou sabendo eles, omissos, talvez, que droga está aí. Os jovens estão sendo massacrados. Que é necessário, dentro dessa lei aí, dessa constituinte, e na gente, enquanto indivíduo, enquanto consumidor de maconha, sabe, levar para a constituinte as nossas inquietações, enquanto consumidores, enquanto está nesse mundo, enquanto está nesse Brasil, sabe, enquanto está dentro dessa universidade. Maconha já. Todo mundo já sabe, só os síndicos não aceitam que esse é um tema para ciências sociais, que isso é uma conclusão mesmo, que droga não é caso de polícia, que droga é caso de ciências sociais. E também outra coisa que faz parte de direitos individuais, uma coisa que a gente concluiu também, que cada um fazer da sua vida o que quiser. Que as pessoas questionem isso, né? Porque o mais importante é a educação mesmo, social. Gestão e do DEC mesmo, não sei como que vai ser esse organismo, como vai funcionar esse organismo no próximo tempo, e absorver, por exemplo, esse tipo de trabalho que a gente está fazendo aqui no Carmélia, com essas crianças, as oficinas de arte livre, no caso aqui, por exemplo, vídeo, né? Olha, eu acho as oficinas de arte livre uma coisa ótima, e quero a gente ver se continua no ciclo, vocês fizeram, foi tão bom, né? Assim, tá vendo, foi muito bom. E se expande para as comunidades. A gente vê se tem um pouco de recurso para expandir isso para as comunidades. Gostaria de te informar que tem duas comunidades, fora os meninos de rua, os meninos. Entre os projetos aqui que estão à disposição. Com a comunidade, a gente tem toda a comunidade.
matemática, português. Isso que vocês fizeram, tipo, hoje aqui no Carmelo, essas fantasias, vocês não gostariam de aprender isso na escola, não? Eu gostaria. E você tem nenhuma matéria que ensine isso? Na curso, fala tudo. E no bar? Cabeça, tronco, esperto. Você sabe quantos funcionários tinha o ESBEM? Você sabe quantos menores eles atendiam? Quanto cada criança que atendia gastava? Não, não ia saber. 50 milhões. Milhões? É, milhões de cruzeiros. 50 mil cruzados. Sabe o que é? 50 mil cruzados. Tudo bem. Não sei se você já conhece a experiência que está rolando lá. O pessoal de lá do estado, eles estão pegando as crianças e levando para um centro de profissionalização. Tipo assim, a rapaziada fica lá, os que são de menor vão ganhando aquela grana, botando na poupança, sabe? Pô, a rapaziada tem um lugar para almoçar, né, cara? Isso é massa aí. Mas é um trabalho também, né? Um lugar que tem, de repente, para você trabalhar, para você comer, para você se divertir. Ah, se pega uma cerveja, você pede um copo. Se acende um cigarro, você pede um. Eu não nasci pra coroné, coroné. Bahia da água do meu chapéu. Pô, roupa de peixe, só beleza, hein? Canta, canta, minha gente. Já precisa pra lá. Canta, pode cantar. Ele já teve uma passagem pelo cinema, ele já foi. Já foi. Eu queria perguntar para os meninos sobre o que eles estão achando mesmo assim, de vir para cá, de ver filme. E, por exemplo, o que eles acham da gente procurar desenvolver outras atividades, né? Por exemplo, fazer educação física, sabe? Mexer com pintura, mexer com arte também, sabe? Jogar bola, de repente fazer natação. E eu queria colocar uma coisa, que, por exemplo, que esse tipo de trabalho que a gente está fazendo com vocês é uma coisa que tem que ter, ó, eu estou falando uma coisa importante. Esse tipo de trabalho que a gente está fazendo com vocês, a gente está sendo questionado por um monte de pessoas perguntando da validade, de que vale, entendeu, a gente fazer isso. Teve um cara que falou pra gente que a gente está querendo tapar buraco, entendeu? Desvalorizando mesmo, falando que não vale a pena fazer trabalho com vocês. É, tem que mostrar pra nós esse negócio aí de quem tá desvalorizando aí a nossa gente aí, pra depois nós meter o cacete, ó. Não meter o pau, não meter o pau. Thank you.
na posse da nova diretoria do TCE, a chave para sair dessa maré. Somos aqui com o documento na mão e ele denunciou uma série de irregularidades como fraude nas eleições do TCE. E a gente vai entrevistar alguns membros da chave para confirmar essas irregularidades. Vamos lá. O que nós vivemos, principalmente aqui no Brasil, é uma fase muito importante de abertura, de diálogo, de discussão de problemas, os mais variados. Também a nível da Universidade Brasileira, isto também ocorre. A mesa não quer dar a palavra. Nós temos várias denúncias de corrupção e de fraude eleitoral na eleição do TCE, e queremos denunciar. Essa briga que nós vimos aqui na posse da diretoria, é isso que nós queremos na Universidade Federal do Espírito Santo. Agora as divergências vão fazer essa universidade avançar mais, tá entendendo? Agora em relação às fraudes, honestamente, nessa dimensão que está sendo colocada aí, eu acho que realmente não existiu essa fraude não. O choro, o direito ao choro é democrático, tem que haver mesmo. Uma comissão eleitoral viciada boicotou a presença dos demais membros das outras chapas nas mesas de apuração. E agora a discussão, a participação dos estudantes não ocorreu. Tá entendendo? Agora, as irregularidades que a gente levanta quanto ao DCE, a comissão eleitoral que teria de ter seu regimento aprovado no Conselho de Entidade de Base, e isso não ocorreu. Tá acendendo a luzinha aqui, será que a bateria acabou de novo? Sim. Puta merda. O Brasil na Ordem Internacional, 18º Painel do Espírito Santo da Constituinte, nesta sexta na Rede Gazeta. Mas no Departamento de Comunicação houve resposta ao pedido da estatuinte. Nós, um grupo de alunos que estamos trabalhando desde a primeira plenária, eu queria que eu garantisse a minha informação. Desde a primeira plenária, a gente tem feito cobertura da estatuinte em vídeo. É porque, inclusive, é um instrumento muito dinâmico e serve muito como informação para as pessoas, né? E a gente está trabalhando espontaneamente. E a gente estava a fim de, inclusive, continuar esse trabalho espontaneamente como pesquisa. Porque nós formamos um grupo na comunicação chamado Pesquisação e temos um princípio, que a gente desenvolve uma pesquisa na área de meio de comunicação. A Estatuinte solicitou que a gente entregasse uma proposta e nós entregamos. Inclusive solicitou que um jornalista responsável. Nós também apresentamos um jornalista responsável, que além de ser jornalista, continua sendo aluno da universidade, que não tem interesse nenhum em ganhar nada, em sim ganhar conhecimento. Estamos aqui no auditório do Centro de Artes, na Universidade Federal do Espírito Santo, acompanhando o debate político Formas de Governo, a UFES e a Realidade Capixaba, entre os candidatos ao governo do Estado, que conta com a participação de Rubens Gomes, do PDT, Arlindo Vilasco, do PT, e que marca a ausência dos candidatos dos principais partidos PFL e PMDB, Elcio Álvares e Marcos Mauro, respectivamente. A comunidade universitária pede pelas eleições diretas para o cargo. Soltaram, vai começar. Ai, meu Deus. É lógico, tá morrendo. Vai lá, tu pegar suas coisas. Viva o terceiro Reich! O site Hitler da reitoria. Fica aí. Hitler para reitor. Ô, Frank. Hitler para reitor. Hitler para reitor. Hitler. Hitler. Thank you.
Mas mesmo assim, você tá vendo que não é mais um problema de natureza, tanto assim de erosão. É mais destruição, quer dizer, os estudantes, os funcionários, vêm para cá destruir a mata, é isso. Não estão querendo reconstruir a mata a partir de uma obra da natureza que nós não temos essa bagagem toda, né? Reflorestamento com cannabis já. Hein? Reflorestamento com cannabis já. Tá aí uma opinião sensata e objetiva. Só qual? O que você acha? Que reflorestar com árvores assim, típicas da Mata Atlântica. Esta serenidade. Este voo calmo. Me diz alguma coisa. Pra gente começar a fazer as entrevistas, tá? Vamos pegar as pessoas, colocar debaixo do cortinado e vamos fazer as entrevistas. Vamos lá. É muito mal pro coração. A poluição, quando bate, acaba com o interesse da vida. E a hora que a pessoa não tá a fim de viver, não existe nada. Meu Deus, ele conseguiu sobreviver à praia de Camburi, gente. Olha o estado dele. Ele é negro. Ele é branco. Marrom! Fica fazendo um bate, nossa, o povo delirou agora. Tá muito rápido. Vai cabir, né? Vou ficar uns dois quadros, se você ajuda. Até amanhã. Olha aqui, Marcos. O que eu fiz são esses chifrudos ali. Atendeu. Atendeu o chifrudo e o mais. Essa outra anta ali também. Dá um steak nela, que ela é ótima. Ela tem uns detalhes chocantes. Tudo a liberdade. Tô pensando isso aí com ela. Tem uma criança aqui. Isso é ótimo, ó. No cabelão da sua aqui, ó. Aquela outra ali. Aqui tá aqui, ó. Tem que ir. Ah, tem. Olha, vale tudo aqui. Vale tudo. Vem cá. Vem cá, só. Vem cá. Olha, menino. Eu tô matando em ouro. Lá vem! É o carnaval, é uma coisa super colorida, brilho, é fantasia, fantasia é a vida é fantasia. E a vida é o lixo. Só fantasia. E o lixo é a vida. Nada de crueldade. E egípcio? Tudo egípcio, faraônico, que a vara é faraônica pra caralho. E... Lótus. Ah, muito lótus. Pelo espavão, né? Ah, eu sei, todo mundo tem coisa pra fazer, cara. Nessa época.
thousand class of look and light. Você quer isso que você quer? Que eu fale tudo, mas tudo não me deixa falar nada. Piado lindo esse, melhor do Brasil, olha. Olha que bicharel imenso. O que você tá pensando? Não sei. Você não sabe? Baixo, vazio. O que é o vazio? O branco. O branco? O que é branco? Nada. Ao mesmo tempo pode ser tudo, né? Mas por que você pensa branco? Tilt. Deu tilt? Tilt. O que é tilt? É um passo para liberdade, assim. Que liberdade? Esquecimento. Esquecimento de quê? Dos compromissos. O que você está procurando? Vontade. Os elementos, né? Procurando os elementos. Água. Pedra. Ar. Fogo. Quatro elementos em um só. A liberdade. Você sabe o que é público? Público? Hein? Tá filmando? Tá. Pois bem, pra mim, a cidade utópica, ela começa pelo público. O ponto central dela é o que é público, é o que é de todo mundo. E você tá esquecendo disso, sabe? E eu acho que é por aí que começa uma cidade utópica. Uma cidade que é pública. De todo mundo. Foi muito importante que a partir do momento que surgiu essa pesquisa de integração de conhecimento através da arte, da comunicação para a educação social, foi um suporte assim, enorme para desenvolver uma porção de coisas. Sejamos realistas, sejamos o impossível. Isso é uma frase de um livro sobre utopia, sabe? Porque a gente via a todo momento o impedimento de se fazer coisa aqui dentro da universidade. E a partir daí, dessa pesquisa, o projeto Cidade Utópica e a pesquisa de integração e a sala 5, a gente começou a deslanchar uma porção de coisas. A gente trouxe o circo da cultura para a universidade, a gente chegava nos lugares, sabe, que ele pedindo apoio e tal, as pessoas se negando, não, vocês são cidadãos, vocês não são entidades, uma entidade, vocês não são instituição. E a gente esbancando isso o tempo inteiro com argumento, sabe, dentro do argumento do projeto Cidade Utópica e da pesquisa de integração de conhecimento. É uma coisa importante se dizer, que essa é uma pesquisa meio, não é uma pesquisa fim. Quando começou o projeto Cidade Utópica, já existia essa pesquisa de projeto manifesto, que a pesquisa adotou. Então, existem dois níveis. Um é de você se propor a interferir com o manifesto. Você vai se propor esse manifesto, cada um do seu jeito. Eu resolvi, como trabalho de graduação, começar a pensar sobre a cidade utópica. Apresentar uma realidade como se não houvesse conflito de classe, se não houvesse conflito de interesses, né? E basta definir as coisas de acordo com o interesse de quem está lá no poder, do político e tal. Thank you.
Aonde está você, mórbida? Sobre os modos de manifestação individuais, porque o senso comum é senso comum confundir autoexpressão empática, como a minha expressão pública normalmente, com nervosismo ou descontrole, e outras que podem significar, quem sabe, repressão, timidez ou premeditação, com serenidade. A ex-diretora do Centro de Arte, Mariana Lindenberg, declarou em A Gazeta, em 86, que ninguém questionava as minhas ideias no Centro de Arte, mas que a minha forma era insuportável. Por isso eu fui afastada, demitida sem justa causa. Realmente não me considero uma pessoa serena. A minha mente é muito excitada, dentro da minha perfeição, de não ser hipócrita, sabe, de pagar um preço. Então, não acho. Eu acho que as leis cruéis, e excludentes e discriminatórias, a gente deve protestar sim. É, paz sem voz não é paz, é medo. Gostaria muito de acreditar, mas tudo que vejo é tédio, paralisia. Você vai ter o que fazer. Teremos nossas festas com o Vicente. Teremos tudo de volta, tudo de volta. O imperador já está caindo. Os subseres estão chegando aí. Para, seu cientista idiota! Eles estão invadindo o Chastrante! Estou invadindo o Chastrante! There was a boy, a very
Yeah.